Isso gera insegurança. Você acha que o investimento é o mesmo? Caiu? Aumentou? Como é que é? Não, esse ano foi um ano de acomodação, novo governo, novas direções, principalmente no BNDES, nos ministérios, na secretaria, ele deu uma parada. Mas existem vários estudos e modelagens feitos que o BNDES está fazendo. E alguns governos, no caso do Pará, no caso do Maranhão, o BNDES está fazendo estudo sobre o caso do Maranhão. O Maranhão tem 10 blocos, então, né? São 10? Não, eles estão estudando ainda quantos blocos fizeram, a Assembleia aprovou, mas estão... Blocos de municípios. Estão refazendo lá, tá. E estão vendo a viabilidade de cada bloco. Tá bem. Eu acho muito 10 blocos o Maranhão. Talvez seja assim. Fica muito... Pulverizado. Muito pequeno e aí a viabilidade econômica... Isso, pulveriza muito. Fica muito pulverizado. Então acho que tem que ali ter uns 3 blocos, 4 blocos no máximo. Amapá, por exemplo, ficou um bloco, né? Um bloco, que são 16 municípios. Um bloco. Né? No Alagoas, 3 blocos. Tem outros lugares que tem 4, 5, 3, 4. Então vai muito do estudo, da modelagem, da viabilidade econômica. Né? Isso. Então tem vários estudos, tem várias modelagens sendo feitas, que eu acho que esse ano devem sair. Principalmente o Pará estava bem adiantado também nessa discussão. E o Pará tem um problema maior, que é a questão da COP. Vai sair já em 2025 a COP. É. A COP 30, né? Exato. E o Pará tem não tem nem ateu. Tem um ateu que foi prorrogado agora o prazo dele, um ano e meio. E ontem eu vi que saiu uma licitação e uma empresa ganhou para fazer ateu. O Pará todinho tem um ateu. Você vê que maluquice, né? Então o resto tudo é lixão. Não, o Amazonas todo tem um aterro em Manaus, por aí vai, né? O Piauí já tem 2 ou 3 aterros, o Ceará também tem um pouco mais de aterros, mas precisa muito mais, né? Hoje os investimentos, e aí é todo feito pela iniciativa privada, né? O poder público aí até não tem muito que investir nisso, a não ser encerramento de lixões, que aí precisa fazer o PRAG, fazer a recuperação daquela área do lixão, tudo isso. Mas na área do agro e esgoto, o mercado está bem otimista que vão ter mais leilões. Perfeito. Né? E o dinheiro vai ter, porque os governadores também, eles entenderam que vão fazer, existe a grande discussão, fazer concessão ou fazer PPP. Uns governadores estão achando que fazer concessão, como é o caso do Pará, eu acho que o caso do Maranhão também, o Ceará já está fazendo PPP, a Bahia está lá discutindo também fazer PPP, e aí sucessivamente, né? Mas o grande problema é que tem que ter investimento, não tem sentido o Brasil ter 100 milhões de pessoas sem esgoto tratado. Sem número oficial, né? Agora, para que a pessoa que está nos vendo tenha mais condição de entender mais facilmente, concessão, como o nome diz, é você concede para um terceiro, para uma pessoa física, ou melhor, para uma pessoa jurídica, para uma empresa, para poder prestar o serviço. Isso é concessão. Daquele momento em diante é com aquela empresa. PPP, parceria público-privada. Então você faz a execução público e o privado, em parceria. Eu tenho para mim que, dialogando com a realidade, Brasil, que são dois, bem no meio, dividido o Brasil da metade para baixo, a população muito mais, a sociedade muito mais forte que o governo, e o Brasil da metade para cima, onde o governo é muito mais forte que a população, muito mais presente. Então é preciso que a gente tenha essa compreensão. Por exemplo, BR, Rodovia Federal, quantas BRs tem concedidas, privatizadas da metade do Brasil para cima? Nenhuma. Todas são da metade do Brasil para baixo. Existe rodovias concedidas na Bahia, em Pernambuco, mas é estadual. Federal, nenhuma. Por quê? Porque não tem viabilidade econômica do capital privado fazer sozinho. Eu acabei de dizer, é feito antes uma conta, um estudo de viabilidade. Então parece que do meio para cima,
O que é mais adequado é fazer parceria público-privado. Então, eu sou, a princípio e até em princípio, muito simpático a esse modelo de dupla gestão, na forma de parceria. Agora, Pedro... Aí tem muitos estudos, muitas... Aí tem prós e contras, né? Concessão, a empresa pega e presta o serviço direto para o contribuinte. A PPP, ela ganha a PPP, ela faz o investimento e ela presta o serviço para a empresa estadual que presta por conta. Então você põe um intermediário no meio desse investimento. Logo você vai ter uma pressão na tarifa. Então tem uns que não acham muito esse modelo de PPP nessa questão, sim, porque ela pode ter uma pressão na tarifa, porque ele presta serviço para a empresa pública e não direto para o município. Então tem uns prós, outros contras, então vai muito disso. O importante, eu costumo dizer o seguinte, o importante é chegar dinheiro de investimento no saneamento, porque a necessidade é muito grande. Então se ela vem do PPP, se vem de concessão, agora, a concessão ela é mais dinâmica. Claro. A empresa faz direto com o contribuinte. Então, isso não tem. Nós temos no Rio de Janeiro aí 32 bilhões de investimento. Hoje o Rio de Janeiro já está dando balneabilidade ali na praia de Botafogo, Flamengo, Catete, coisa que não acontecia há 30 anos. Por quê? Porque está se tratando no esgoto. Claro. Eu costumava dizer o seguinte. A Baía de Guanabara, todos os eventos mundiais que teve no Rio de Janeiro, se falava em despoluir a Baía de Guanabara. E nunca acontecia porque nunca atacaram a causa. Fazia aquela limpeza ali, balsa, draga e tal, mas não resolvia. Enquanto não resolveu o problema do esgoto da Baixada Fluminense. A média da Baixada Fluminense, que é uma média hoje aí do Norte, né, é 10% de esgoto tratado. Todo aquele esgoto é jogado na Baía de Guanabara. Agora começa esse investimento e a chance da Baía Guanabara ser despoluída é muito grande. A mesma coisa eu falava do Rio Tietê, quantos bilhões e bilhões investidos no Rio Tietê para dizer, vamos despoluir o Rio Tietê. Não adianta se não tratar o esgoto de Guarulhos. Guarulhos hoje tem 40% só de tratamento, mas lá atrás, quando era municipal, era 8%, 7%, 8%. Aí a Sabesp assumiu e está gradativamente crescendo, já está quase aproximadamente 50%. Mas precisa muito mais, né? Para tratar o esgoto, que aí você trata o Rio Tietê. Então não tem segredo, tem que ter investimentos. Lá em São Paulo, no Projeto Pinheiros, é um projeto muito interessante, né? Que eles estão fazendo essa convencendo toda essa periferia que tem ao redor ali do Rio Tietê, que não tem esgoto, que eles chamam de... são vulneráveis. Então ninguém paga ali, ninguém quer pagar botar o esgoto e a água, porque você vai pagar. E hoje eles estão convencidos e estão fazendo um tratamento, todo mundo está aderindo a fazer e a ligar. Porque até ele tem uma conta de luz, ele tem um endereço, uma conta de água, e ele tem um endereço. Então um trabalho muito importante está sendo feito em São Paulo, no Rio Pinheiro. No Rio Tietê ainda não tem. Mas essa atração do capital privado, e tem dinheiro para isso, né, é muito grande. Hoje é questão da gente fazer as modelagens. E basicamente é só o BNDES que faz, a Caixa Econômica agora parece que entrar, e algumas empresas de consultorias privadas de fazer essas modelagens, fazer esses leilões. Dinheiro tem. Tem que ter segurança jurídica, projeto, isso aí não tem problema. E hoje, com essa pressão do meio ambiente, da discussão da sustentabilidade, né, os gestores estão mais preocupados com isso e estão atrás de resolver seus problemas na área do saneamento básico, pegando as três coisas, água, esgoto, resíduo e drenagem. Perfeito, Pedro. Observe, quando eu digo assim, parceria, que claro, não é o ideal é a concessão, qualquer que seja... Isso alguns defendem, outros defendem parceria, existem os dois times aí. Quando eu sustento a ideia da parceria, não é na execução do serviço. Isso aí tem que ser o privado. É para que esses investimentos sejam também feitos pelo poder público para não pressionar a tarifa. Então, por exemplo, o Maranhão não tem nenhum município que tenha projeto de saneamento básico. Projeto, que é um item nos investimentos.
não há hipótese de uma obra de infraestrutura, sobretudo de saneamento básico, água, que tem que fazer topografia, é um projeto caro. Não há hipótese de fazer uma obra sem os estudos e os projetos. Eu consegui uma emenda parlamentar para fazer os estudos e projetos de balsas. E eu explico já por que balsas foi eleita por mim. É, não é obra. Estudos e projetos. O que você disse no início, os políticos, via de regra, não gostam de fazer isso. Porque o que não dá foto, não dá voto, né? Saneamento, projeto e tal. Projeto, além de ser muito caro, demora demais, não dá voto. Eu passei 8 anos fazendo o projeto de balsas. A Codevasf que contratou. 8 anos! Esses projetos terminaram há pouco tempo. As obras estão avaliadas em quase R$1 bilhão. Nós gastamos mais de 6 milhões em projeto. Então a empresa que eventualmente amanhã for executar o serviço, já não precisa investir no projeto. Pode ser que em algum outro ponto dos investimentos, o poder público possa comparecer. Esse é um ponto. Eu fiz Balsas, sabe por quê, Pedro? Balsas é a cidade que mais cresce no Maranhão. Mas disparado. Basta você ver um exemplo. Se você sai de Brasília para São Luís, você obrigatoriamente passa por cima de avião, passa por cima de Balsas, Barra do Corda e Bacabal. Balsa não tem aeroporto. O aeroporto que está lá foi meu pai que fez há 50 anos atrás. Aí há um estudo para fazer um projeto, fazer um novo aeroporto. Esse aeroporto não é no mesmo lugar, porque a cidade engoliu aquele aeroporto. É noutro terreno, mais afastado da cidade. Já a Barra do Corda e Bacabal é no mesmo lugar, porque a cidade não cresceu tanto. Dessas três cidades, que a gente usou esse argumento exatamente para poder o governo federal fazer três novos investimentos nesses três aeroportos, por uma questão até de segurança nacional, Balsas é um dos três que tem que fazer em outro local, porque o atual foi engolido. Um aeroporto feito há muitos anos atrás, décadas, 50 anos atrás, pelo meu pai quando foi governador. Mas isso é um bom problema, significa que a cidade está crescendo, está desenvolvendo. E os outros dois, Barra do Corda e Bacabal, é no mesmo local, só vai ampliar, melhorar, equipar e tal, os aeroportos. A mesma coisa em Balsa em relação, por exemplo, à água, esgoto. A população tinha, meu pai foi prefeito tem pouco tempo, tinha 40 mil habitantes, 42 mil habitantes, hoje tem 100 e poucos mil habitantes. Ora, quando tinha 20 mil habitantes, abastecia com água do rio, era suficiente. Você tem o rio Balsa, que é o maior afluente do Parnaíba, então você tem água ali, a fonte. Só que com a cidade crescendo demais, como cresce, foi aos poucos furando poço artesiano. Tudo quanto é bairro furando poço artesiano. Como a cidade é encravada em cima de uma mina de calcário, tem muito calcário, na hora que você puxa a água no poço artesiano, vem junto o calcário. Então é muito difícil tu encontrar no Balsas, como a gente chama lá, uma pessoa que não tenha problema renal ou problema de pressão alta. Então, meu pai, que graças a Deus tinha condição, inclusive de tomar água mineral, mas ele foi a óbito por problema de renal crônico. De igual modo, meu irmão, Rochinha, mesma coisa. Então tu imagina a situação do cidadão mais pobre na periferia, que a água vem com calcário. Muito bem, então, diante disso, nós elegemos Balsas como a prioridade para fazer o projeto de saneamento básico, esse que está pronto para licitar obra que a gente já está trabalhando para começar, dinheiro previsto já no orçamento da União. Nós priorizamos exatamente por essa razão. Mas claro que a necessidade, o poder público, o governo aí, por exemplo, de ajudar a fazer os projetos e tal. Ao fazer isso, um projeto de saneamento, uma obra de saneamento, você está resolvendo um problema da população. O que adianta ter hospital num lugar desse que as pessoas estão tomando água com calcário? Não adianta. É saúde pública.
na veia, entendeu? E você está trabalhando pelo meio ambiente, porque... E o esgoto? É jogado aonde? Dessa população que cresce a cada dia. É jogado no rio. O rio está se acabando. Bom, então, você também falou da balneabilidade. O que é isso? É a forma de medir a poluição nas praias. Então, São Luís, há tempos atrás, quando a gente era mais jovem, a gente ia para a praia e não tinha problema nenhum disso. E não tem muito tempo isso, né? É, de uns anos para cá, eu ouso dizer que depois, por exemplo, veio o programa Minha Casa Minha Vida, alguns anos atrás, aumentou demais a quantidade de unidades populacionais, sobretudo nas periferias da ilha de São Luís, como nas demais cidades do Brasil. E essa ampliação, essa expansão imobiliária, muitas delas sem nenhum planejamento, do ponto de vista municipal, nenhum planejamento. E aí aquelas centenas, milhares, dezenas de milhares de unidades novas habitacionais, seja casa ou apartamento, jogam seus dejetos no rio, que passa ali perto. E a água do rio corre para onde, afinal? Para o mar. Então, não há hipótese de limpar o mar se não limpar primeiro o rio, que é exatamente o que você falou. Que é exatamente o que você falou. Alguns se aproveitam da circunstância para poder tentar ganhar proveito político. Por exemplo, chega no verão, e no Maranhão, infelizmente, a campanha é no verão, aí você diz assim, ah, as praias estão limpas. Sim, mas é porque está no verão. Chega no inverno, não tem drenagem, você vai impermeabilizando a cidade toda, seja com o que for, e aí acontece aquelas enchentes todas, e ali vai cachorro morto, vai tudo para dentro do... e que vai para o rio, que vai para o mar. Então, é claro que na época do verão, a tendência é as praias estarem mais limpas, é normal isso aí, né? Então, Pedro, eu vou caminhando agora para o final desse programa, que, claro, a gente vai precisar depois fazer mais outros para discutir soluções, principalmente. Porque problema a gente sabe, a gente está falando aqui, as pessoas vivem uns mais, outros menos, esses problemas. Mas é bom a gente também depois falar de soluções. Eu espero que a gente possa voltar a fazer um programa desse para falar de soluções em alguns pontos do nosso Maranhão, do nosso Brasil. A gente já conhece, eu já vi soluções aí. Mas essa solução, via de regra, vem com base na nova lei que nós aprovamos, que traz o dinheiro privado, seja de qualquer lugar do mundo, para poder fazer os investimentos necessários em saneamento básico, né? Eu quero agradecer a você, quero dar a você, Pedro, a palavra para se dirigir aos os teus e os meus, os nossos conterrâneos, e dizer que nós temos assim muita esperança de que a gente ainda consiga ver, nossa geração, um Maranhão melhor, um Brasil melhor, onde as pessoas possam efetivamente inaugurar sorriso no dia a dia. Porque entra campanha e sai campanha, entra um, sai outro, e a situação... A gente não pode nem dizer que é a mesma, porque ela piora. Ela piora porque aumenta a quantidade de gente, diminui a quantidade de investimento e a quantidade de problema, claro, vai aumentando, vai agravando, né? Eu espero que com isso a gente possa, essas reflexões que nós fazemos permanentemente, a gente possa colher os frutos do que nós estamos fazendo aqui nesse momento hoje. Então eu queria pedir a você que falasse aí aos nossos conterrâneos uma palavra mais de otimismo em relação a esse assunto que você conhece também. Eu sou um otimista, né? Eu acho que depois do marco regulatório de saneamento, o saneamento existe antes e depois do marco regulatório de saneamento. Eu sou muito... E esse primeiro ano vem dos embates, nas discussões, decretos, depois entendendo realmente que o marco... Precisa de alguns ajustes? Precisa. Claro. Mas ele só realmente avança. Eu costumo dizer o seguinte, naquela casa do Congresso Nacional, não se aprova o ideal. Aprova o possível, né? E o que possível vai ser aprovado foi o marco regulatório de saneamento, e está aí que vem vários investimentos, está dando oportunidade de vários lugares de investir, está gerando emprego, gerando renda, melhorando a saúde. Os estudos do Banco Mundial dizem que cada R$4 investido em saneamento, não, cada R$1 investido em saneamento, você economiza 4 na saúde. Então é fenomenal.
No Maranhão, eu estou otimista com os estudos que o BNDES está fazendo a modelagem do Maranhão. Acho que muito em breve, daqui a um ano, eu acredito que esteja fazendo lá os leilões de concessões do Maranhão, que aí vai realmente entrar dinheiro para investimento. A questão do resíduo sólido, o nosso procurador lá do meio ambiente, doutor Fernando Barreto, reuni com ele e com o secretário do meio ambiente. E nós estamos fazendo um estudo, que eu tenho que ter estudo, tem que ter mapeamento, e nós nos comprometemos a fazer um estudo de todo o estado do Maranhão para realmente a gente dar um basta na questão dos lixões, que contamina lençol freático, contamina a saúde, contamina animal, contamina... É uma praga, lixão é uma praga, nós estamos numa guerra para se encerrar o lixão. Então estamos discutindo lá tanto com Pedro, secretário Pedro, de Pedro, Pedro, e com Fernando Barreto, Fernando. O procurador que tem interesse, que ele é procurador do meio ambiente, ele tem todo o interesse e que se a gente dê uma destinação ambientalmente correta para os resíduos sólidos. Perfeito. Pedro, lembrando também que, como você disse, tem um aterro sanitário no Maranhão que é em Rosário. É o Titara, exato, que é privado. Bom, para terminar, eu quero agradecer muito ao Pedro Maranhão a gentileza de vir ao nosso programa, participar dessa discussão importante, necessária, fundamental para o nosso Brasil, para o nosso Maranhão. E não posso deixar de, ao final, minhas últimas palavras, que elas sejam, depois de agradecer a você, Pedro, e a todos que estão nos assistindo, agradecer, dizer também que nós não podemos deixar de lado a questão da Lagoa da Jansen. A Lagoa da Jansen, que é um retrato, um cartão postal de São Luís, ele está meio escorado, né? A Lagoa da Jansen, que tem uma beleza muito grande, a localização, que na verdade nem é lagoa, né? É uma laguna, que ela tem comunicação com o mar. Só que tem muita dificuldade. Muitas bocas de esgoto caindo na lagoa todo dia, o dia todo, há décadas. Aquele crescimento imenso lá daquela região inteira de apartamentos joga na lagoa. E a lagoa, que é para ser, digamos assim, hidratada, ela, a contribuição natural é exatamente o canal que vem do mar. Cada dia está pior. E as duas comportas não funcionavam, uma manual e uma automática. Então, em um outro momento, em uma outra oportunidade, outro programa, a gente vai discutir especificamente o saneamento ambiental da Lagoa da Jansen. Projeto que custou mais de 12 milhões de reais de emendas parlamentares que nós fizemos como senador e que os efeitos já estão lá visíveis. A obra, a primeira etapa da obra já concluiu agora, há poucas semanas atrás. Ela foi licitada e executada pela Codevasf. E duas empresas do Ceará ganharam a licitação e fizeram a troca das comportas. E isso está permitindo um fluxo muito grande de água. Porque São Luís tem um fenômeno da maré que sobe de 6 horas. Mas se a comporta não funciona, a lagoa não respira. Então o mau cheiro diminuiu muito. Claro que não acabou. A gente precisa limpar a lagoa. Mas ela já está respirando melhor. Então eu quero deixar aqui esse gancho para que em outro momento a gente fale especificamente do saneamento ambiental da Lagoa da Jansen. Muito obrigado a você e até breve. Nosso programa podcast com você.